E ele tinha aqueles quadros feitos com mulheres que eram cobertas de tinta e deitavam na tela, dançavam, então ficava, né? Enfim, tem várias experiências com isso. Bom, esse aqui é no Juqueri, aqui em São Paulo, aí perto de Perus, tá fazendo só azul também. Aí eu disse, ó, Osório, queria conversar com ele, perguntar o que ele pretende com isso, qual é o lance? Aí, uma outra vez que eu estive lá, ele tinha falado lá com a coordenadora e eu pude conversar com a senhora. Aí eu me apresentei, disse que estava fazendo uma exposição, gostaria de levar alguns trabalhos dele, mas eu queria que ele me contasse por que ele só usava a cor azul. Ah, porque só me dão a cor azul. Muito bom, né? É muito diferente você falar que ele foi influenciado pelo investimento, sabe? Qual o significado atribuído pelos surrealistas aos sonhos e imagens fantásticas que caracterizam a sua linguagem? Elas nos falam da realidade. Mas por que é mais do que figuras convencionais ou uma inspiração Porque as convencional? figuras convencionais estão cobertas já por um discurso. Você não tem acesso à realidade através dos textos convencionais, através da ficção. Muito menos através da mídia. Então, é importante você ir na fonte, não é ficar trabalhando com coisa de segunda mão. Segundo Breton, o surrealismo se dispõe a aproximar o que ele chama de duas realidades distintas, a do subconsciente, manifestada através dos sonhos, e o mundo real. Qual o significado dessa operação? Isso daí foi uma operação descoberta pelos poetas e existem textos a respeito, né? Um dos que desenvolveu muito essa questão, o próprio Baudelaire já tem coisas nesse âmbito. Os ocultistas também mexeram com isso, que é o sistema das correspondências. Do pensamento analógico, do pensamento mágico. Digamos, as culturas primitivas, elas pensam por relacionando uma coisa com outra, estabelecendo correspondências. Elas não têm um raciocínio, elas não têm uma razão, elas não têm uma medida. E os poetas, além do Baudelaire, outros também, você tem o Pierre Verdier, que é da época, dos anos 10 anos da guerra, né? E ele propõe que a imagem, a imagem nova na poesia, ela surge da aproximação de duas realidades diferentes. É,
situadas num plano que não lhes é comum. Um exemplo típico disso é dado pelo Luther Ramon, por exemplo. Vou pegar o exemplo do Luther Ramon, que é mais conhecido que o do Baudelaire. É o seguinte, a imagem que surge de você colocar um guarda-chuva dentro de uma máquina de costura, em cima de uma mesa de operação. A máquina não tem nada a ver com a mesa, nem com o guarda-chuva. O guarda-chuva não tem nada a ver nem com a máquina, nem com a mesa. Agora, se eu colocar essas três coisas, dá um impacto para a pessoa que é o que ela está vendo. Não quer dizer, é aquilo ali. E isso daí, esse é o que você está vendo, é fortíssimo. Se chama imagem. E tudo que você vê assim, direto, é a imagem de experiência mais plena que você pode ter da realidade. Então, isso que você vê direto, que é imediato, não tem mídia. Não tem nada entre eu e você, para você me ver. Agora, se você me vê o professor, o Sérgio Lima, tudo, aí você não me vê. Você me vê direto. Esse direto cria um impacto seu que é inesquecível. Porque é experiência sua. Nunca se esquece, sabe? Desde que for uma imagem. Se for um discurso, uma coisa. Então, isso daí tem a ver também com algumas noções de filosofia muito importantes. Por exemplo, o mundo é belo antes de ser compreendido. Se não vê, como é que você vai compreender? Então, essa definição aí é muitíssimo importante. Tem vários artistas que usaram isso, pintores, poetas, escritores. Um que usava muito isso, por exemplo, aquele outro brasileiro é o Murilo Mendes. Jorge Lima, enfim. Tem Flávio de Carvalho. Eles trabalhavam sobre o método surrealista. Não, eles trabalhavam sobre esses mecanismos não formais. Então, o surrealismo seria o resultado dessas atuações. Seria sistematização em forma de uma teoria coerente, mais aprofundada. Isso. Como plano de trabalho. Então, não existe uma coisa que é surrealista antes de você fazer. Não existe isso. Que é o famoso surreal. Né? Breton, ele tem uma obra vastíssima. Ele usou duas vezes a palavra surreal. Os políticos nossos usam muito. O pessoal do Rio usa o dia inteiro. Dizer qualquer coisa. Seguinte. A partir da experiência inicial de Breton, ele desenvolve os primeiros métodos surrealistas de libertação do subconsciente. Em que consistiam esses métodos e como eles funcionavam? Ele não desenvolve. Ele propõe a utilização dos métodos da psicanálise, do
da filosofia, da pintura.